Os 30 curtas de Tom e Jerry feitos pelo diretor chamado Gene Deitch são pouco famosos pela qualidade fraca e pela natureza um tanto quanto perturbadora, exibindo sons mal acabados bem como animação e um sentimento mais realista quanto à violência. Pediram a Deitch que fizesse mais episódios além dos 30 conhecidos pelo público. Desesperado para não perder o contrato, ele fez mais um curta que poucos assistiram. O curta era chamado de Tom's Basement, em português significa porão do Tom. Começava como sempre, na casa do Tom e Jerry. O dono do Tom era um cara gordo e bravo de outros curtas produzidos por Deitch. Seu dono parecia mais irritado que nas outras aparições que tivera. Sua primeira cena é ele pisando no rabo de Tom e ficando extremamente bravo por Tom estar dormindo na porta do porão. O dono grita com Tom e manda que nunca vá lá embaixo, no porão. Tom fica extremamente assustado e corre para outra sala. A câmera se mantém focada na sala perto do porão e vemos Jerry saindo de sua casinha. Parece meio grotesco, saindo um pouco do modelo de sempre. Em seguida, Jerry faz com que Tom o siga até a porta do porão algumas vezes, pro Tom apanhar do dono, típico e tudo mais. Cada vez que Tom ia lá, tomava uma porrada do dono, e cada vez seus machucados ficam mais visíveis. Após 3 porradas, Tom está completamente machucado, sangrando em alguns lugares, sem falar de estar com uma perna quebrada. Tom realmente implora a Jerry que pare de incomodá-lo, chorando praticamente, e percebe-se isso pela linguagem corporal. Jerry apenas ri e empurra Tom em direção ao porão. O dono percebe Tom lá embaixo e fica extremamente irritado. A câmera dá um close na cara do dono, que fica vermelho de raiva conforme ele grita com Tom de uma maneira extremamente alta. Jerry decide atacar o dono com uma faca, decidindo ajudar Tom finalmente. Tom abre a porta do porão e eles carregam o corpo do dono até lá embaixo. Há dezenas de outros corpos lá embaixo. Tom e Jerry dão um aperto de mão e parece que triunfaram conforme derrotam o serial killer. Mas Jerry ganha um olhar mal no rosto e fala: "Não acredite nisso." Jerry ataca Tom uma última vez, aparentemente matando-o e atirando seu cadáver na pilha de corpos. O curta termina com Jerry colocando uma placa de venda em frente ao jardim da casa. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva.